Thank you all for joining us in the regular Tuesday seminar series. Today I'm very pleased to introduce Dr. Wary Kamaiurá, I messed up this time because I was trying to think about it, Kamaiurá Sabino, who works on the Kamaiurá and Aweti languages in Brazil. He completed his PhD last year and is now working as part of the team on the Lund project, Digital Information Systems of Contextualized Typology. Today he will be giving his talk in Portuguese, and we're very lucky to have Vera da Silva Sinha with us, who will interpret during the talk. Very kindly has offered to do this, so we're very lucky to basically be getting two excellent people sharing Wary's work with you for the price of one, but hopefully we'll get Gary here one day to talk about her own work, but today she'll be interpreting for Wary, so I'd like you to welcome them both. Thank you very much. Obrigada. Thank you. Eu vou ficar aqui. Yeah, tu fica aqui. Pode falar que eu vou passando aqui. Aqui, né? Bem, eu... Primeiramente, queria agradecer à organização, né, pela organizadores que pelo convite. Eu estou muito feliz por estar aqui para falar sobre o que eu sou, né, o que eu sou e da cultura, a língua também. First of all, I would like to thank you the invitation to be here, and I'm very happy to be here, and I go to talk about my culture and what I am. Acho que pode começar. Eu vou falar sobre o assunto principal é sobre a documentação da língua, né, e fortalecimento da cultura, que é muito importante para nós. Yeah, he go to I'm going to talk about the documentation of my language and my culture, which is more important. O que eu vou falar sobre Kamaiurá, sobre a diversidade do Parque do Xingu e sobre a minha experiência como professor indígena no Brasil, né? E sobre o fortalecimento da cultura também. Yeah, I'm going to talk about Kamaiurá, the diversity of the Xingu Park, or Park Xingu, you see the word order there, and my experience as an indigenous professional and student teacher, and the culture is strengthening and vitality of my culture. Aqui mostra várias, né, onde mostra a cultura indígena. Nos Kamaiurá, por exemplo, é maior que todo mundo lutando, beiju, peixe, tudo que a gente vive nesse território, né, nesse parque. E a cultura fica desse jeito. This picture show my culture, and we have a single part of my culture and what is Kamaiurá and Xingu Park. Aqui fala onde a gente mora, da região do Brasil, né, do estado de Mato Grosso. E aqui mostra a população, 520 povos, né, população dos Kamaiurá. Todas as pessoas falam a língua indígena, a língua materna, né? Poucas pessoas, minorias, poucas pessoas falam a língua portuguesa. É muito difícil falar e aprender a língua portuguesa. This is my language, yeah, Tupi-Guarani language, and we are in the state of Mato Grosso, in Brazil. And our population is 520 people. Everyone in the village speak Kamaiurá, but a few of them speak Portuguese. Portuguese language is very difficult for the people to learn. Yes, nós somos do tronco linguístico Tupi-Guarani também. Yeah, we are from Tupi-Guarani family. Yes. Aqui mostra o mapa, né? O mapa é, e esse pequenininho onde está apontando onde a gente mora, né? É Xingu. Só que é no meio a gente tá, onde está apontando é a gente onde os Kamaiurá vivem. Yeah, that's the point where we live in Brazil and Kamaiurá. Yeah. No Xingu, nós somos divididos. Alto Xingu, por exemplo, Aweti, Kalapalo, Kamaiurá, Kurmatipu, Mehinaku, Nafukuá, Uauxa e Alapiti, né? Essa é uma cultura, são semelhantes, similares, né? A cultura quase igual. E também Médio Xingu, Trumai e Ikpeng já é outra cultura, né? Tem a língua diferente, eu não consigo falar a língua deles e também não compreendo. Baixo Xingu, que Yujá, Juruna, Tapaiuna, Quincete, Caiabi, Suyá. Essas pessoas que moram lá. And the Park Xingu, we are, that's the people who live there, we are divided, yeah, in different areas. We have Alto Xingu, that's the community live in Alto Xingu, and in Alto Xingu everybody speak different language, but they have a cultural similarity, yeah. And Médio Xingu and Baixo Xingu are different language and different culture. I can't understand of Trumai or Ikpeng speak, or when they talk, or the culture is different from mine. Aqui o mapa que mostra, esse daqui, ao invés de ficar para cima, está ficando para baixo. Só que aí a gente considera Alto Xingu. Esse mapa, a cor vermelha, ele aponta Alto Xingu. E aqui, mais ou menos aqui, Médio Xingu, para lá é Baixo Xingu. E esse daqui tem uma cultura similar. Toda a cultura, festa, canto, pintura, quase igual. Mas a língua toda é diferente, muito diferente a língua deles. This is the map, and you see is although it's down, yeah, down, and we call Alto Xingu. You know what means the opposition, down and out, yeah, this is the high and up, high and down. I don't know how we say that. And the map is although it's lower. But that means Alto Xingu, on the region, the red region there. Alto Xingu. Yeah, because in Portuguese, Alto Xingu, and this map is lower, so there should be Baixo Xingu instead Alto Xingu if you refer to the map, yeah? That's the question, yeah? So he said, although the map is lower, but it's Alto Xingu region, they call, and the red area, is the similarity, the area of this community represent the Alto Xingu. And there are another areas, is Médio and Baixo Xingu. Do you know the difference on the map he said? Because it should be Baixo, the red, and it's some opposition in terms of representation of the scale of the map. Yeah, and he said, although it's lower there, but it's Alto Xingu, not Baixo Xingu. Só um pouquinho. Esse vermelho que está aqui é a demarcação da terra, todo vermelho. E esse daqui pequenininho, o branco entrou na época, agora o indígena já tomou de volta a terra. E esse também, já tomaram, o outro indígena já tomou, devolveram a terra para eles. Yeah. The red mark and the mark is the Xingu area, yeah, and there is a small piece there was take over from them, and now they take back, yeah? And all this map is the frontier of the map between and Brazil. Just for add one more information to that, the Xingu Park is the size of Belgium, and all these people live there. And Villas Boas' brothers, the one did the fight and to get this area demarcated in 1961. And Parau to Kamaiurá and all the Xingu people, they are the one did help them to live in this area now in Brazil. Yeah. Esse daqui, a aldeia Kamaiurá Ipavu. A forma da aldeia é uma redonda. É, a casa, a forma da casa é cobertura de sapé, é uma tradicional. E aqui no meio é o centro da aldeia, é a casa dos homens. A casa somente homens podem entrar, as mulheres não podem entrar. This picture is the village picture, and they show the traditional houses and how they go around, and around the main house, which is the small house there. The women can't go inside there, and the house where the families live is around that, yeah. And the middle has the main house. A cada oca tem família morando. Isso depende da família, número da família. 30, 40, depende da família dentro da casa. Sogros, sogra, filhos, e vai aumentando. Depende da família, pode colocar numa oca. Yeah, inside the traditional house called oca, the family live. Depend on the size of the family, they can be 30, 40 people living there. But it depends on how big your family is, yeah? So everybody belongs to the nuclear family who live inside this house, and they divide the space between them, and can be up to 40, 50 people there. Só um pouco. Só um pouco. No centro, a gente fala o pátio, centro da aldeia, onde a família falecida é enterrada. É, a gente enterra a nossa família dentro da nossa aldeia, no pádio. In the center, chamado, como é que chama o centro? Opa? Não, como é que o centro na língua fala? Opa? O centro, tu falou opa? Não, tem o papo. Yeah. In the center of the village, where the house of the men live, is the where the people are buried. When you die, you also be buried in the center of the village. Yeah. Aqui a gente chama Ipavu. Isso aqui é o Ipavu é o lugar sagrado. É, Ipavu antigamente era aldeia, né? E aí o bicho soltou água pela boca e inundou tudo. O bicho da água comeu, matou toda a pessoa. A pessoa que morava aqui já morreram tudo. Então, é um lugar, é um lagoa sagrado. Quem toma banho diz que não fica mais doente. Pode beber água e não vai passar mal. Diz que você nunca vai ficar doente. The name of the village is Ipavu. And Ipavu refers to this lake, which is a sacred lake for the Kamaiurá, because the bird or bicho, the bird, drank the water and throw the water in there, and then create the lake. And the old village used to live there, all died, and that's why it became a secret lake. So it's so important for Kamaiurá, and who have a path on this lake never get ill. Esse daqui é uma oca tradicional, né, onde a gente mora. É o cobertura de sabé. Não é quente, é muito fresquinho. Esse daqui, três tipos de formas, né? Tipo de casa, construção. Tem assim, o que a gente fala, simplesinho. Esse daqui, outra. Tipo, a casa de uma pessoa mais respeitada, liderança. E outro também dessa forma, né? E esse daqui tem um calho. E esse daqui tem só um. E esse não tem. Esse aqui é o simple que a gente fala. This is the traditional oca house. The first one is a simple house for simple people. Yeah. The second one is more traditional, is more sophisticated or more how we say special. It's normally for the leaders, chief and cacique, and yeah. And the another one also is different from the first one, and they have different shapes and. Is for the leaders to live in, and the traditional, more normal people live in the first one. Yeah. Cada um tem seu nome. Yeah, and o nome da construção é um nome, tem um nome. Yeah, each house has a name, and you can see he showed the top of the house that where the differences are. Yeah, on the top of the construction. Yeah. E aqui a gente, né, o meu povo se alimenta com peixe, principalmente dia a dia, beiju, né, se pesca com canoa, arco e flecha, né, se pesca vários tipos de peixe, né, tucunaré e outro. Aqui eles podem moquear, beiju, a mulher, o trabalho da mulher. E aqui, como distribui para cada um. A gente não fica sem comida. Se 10, 50 pessoas têm que comer aquele peixe. Distribui tudo igual. Here is how my people eat. Yeah, it's the food. We fish. And the women make beiju. And there's a fish, tucunaré, e outros, and many others. And then there is how he said, if we have 50 people in a house, everybody has to eat the fish we have in the house. And that way, the way they divide the fish, yeah? So nobody will be without food. Everybody has to eat the food is in there. So. The way they do is divide the food with the beiju, yeah, and they do like a mashed dish and serve to everybody. Everybody in the house needs to eat, yeah. O beiju é o tipo, para nós é o tipo prato, só que aí o prato tem que comer tudo, né? Yeah. The beiju is a bread with milk. For them, for us, it would be a plate, and everything put on the top of this bread, which is a beiju, and everything is eat from there with that. Yeah? Okay. Acho que pode passar tudo, né? E aqui alimentos tradicionais, né? Que é peixe. Peixe, beiju, né? Mingau de beiju, pimenta, pirão de peixe, peixe assado, moqueado. E a gente se alimenta com... E alguns animais que a gente come, por exemplo, mutum, xacu, paca, tracajá. A gente não come muito a caça. A gente come de vez em quando. O que a gente se alimenta é peixe, o dia a dia. A gente come dia a dia. O peixe não pode faltar na casa. Here are some traditional food, yeah, and fish, beiju, porridge, chili peppers, mashed fish, and barbecue fish, grilled fish. We eat very few meats, and these are some bird we eat, which is jacu, jacu, cutia, paca, e tracajá. We don't eat a lot of meat, but the main thing in our food is fish. The fish we can't be without it. Mm-hmm. Costume sempre praticado dia a dia, né? Na aldeia, e nós temos uma cultura muito forte. Desde pequenininho, criança tem que treinar ruca-ruca. É ruca-ruca, e aí essas lutas, né? Entre os campeões, luta. Um campeão luta com outra etnia, né? E esses daqui, todos eles são fortes. Então, a gente pratica todo dia na nossa aldeia. These are cultural traditions, and our culture is very strong, and we need to practice every day, and they start when we are children. And here is the thought of children to learn ruca-ruca. And ruca-ruca is played by the children, and then they played by the champions, between inside with another ethnic group, and that's an example how they do that. E aqui a dança, né? Dança, por exemplo, essa aqui que chama Taquara, 5 pessoas que tocam e as mulheres acompanham. Essa aqui chama Uruá, 2 tuplas, também as meninas 2. Né? We have a traditional dance. The first photo is Taquara with 5 players, and the women follow. And this one is some. Como é que é o nome desse? Uruá. And there is 2 players, and the girls follow also. Esse aqui chama Tauarauaná, e ela pode dizer festa de papagaio ou então festa de peixe. E esse aqui é o coletivo. Muita gente pode, criança, adultos, jovens, os idosos, todos mistura. Eles podem participar. Esse daqui qualquer um pode entrar e ficar feliz. This dance of Tauarauaná, and these can be called the fish party or the parrot party, and this is a collective party or collective dance. Everybody can go in, children, elderly, and visiting. Everybody come along and dance together. But the another ones not. You have to have a specific people to participate. Acho que pode colocar. Nas nossas aldeias, né, a gente se organiza dessa forma. Kamaiurá, por exemplo, tem 3 tipos de liderança. Tem uma liderança que recebe as pessoas de fora, né? Tem a liderança que cuida da pessoa na aldeia, tem liderança que é o dono da terra, né? O dono da terra pode mandar muito do que esse aqui. Agora, quem cuida, a liderança que cuida da pessoa de fora, a pessoa que vai para a visita, só ele que pode receber. This is the way we organize ourselves and our culture. We have 3 leaders. We have the chief who welcomes visitors from outside. We have the chief who is responsible for looking after people, and we have the people which is the who looks after the land. Now he's at the ownership of the land where the village is. This chief is the most powerful and has all the decision made, yeah, to respond to the whole village. It's their ownership of the land. However, the chief who welcome visitors, they're the one, the only function he has to receive outside people to the village. Yeah. E esse liderança que cuida da terra, e ele pode decidir se pode vir, se pode visitar ou não. Yeah. Né? This leader who is the owner of the land, he is the one decide who is coming in or who is not inside the village. E ele também, quanto ele decide, quanto uma família morre, e ele também decide se pode enterrar ou não. And he also decided who, when a family, a member of the family died, if they can be buried in there or not. Yeah. Question: what happens to the ones who are not buried? O que que acontece quando o cacique não permite enterrar lá? Aí a família da família falecida, e eles têm próprio, eles têm que decidir ou enterrar dentro da casa. Aí não? Não, não, no meio da aldeia. Então, meio da aldeia. Aí já é particular, né? Ok. The ownership of the land decide who go to be buried in the middle of the village. And if he for any reason the leader doesn't decide it, the family have to bury the person inside the house. So that's become a particular private function, not a collective function. Yeah? Diz que eu posso falar também sobre, por exemplo, feiticeiro, quando mata feiticeiro, ele não vai ser enterrado no centro da aldeia, e porque feiticeiro já vira um inimigo, ele vai ser mal visto pela comunidade, e por isso que não pode enterrar. Ou então ele pode enterrar onde ele ficava, no quarto dele, ou então pode enterrar fora da casa deles. For example, a witchcraft, when he died, he never be buried in the village, the center of the village. He either go to be buried because he is the enemy of the village, yeah? So people doesn't like him in that sense. So he will be buried either inside the place where he used to live, or the family will decide around the house he used to live, but never inside the center of the village. Esse daqui é um pajé tradicional da aldeia. Ele é o grande pajé. Ele é curador. Ele sabe rezar. Ele cura a pessoa doente. A pessoa está doente. Então tem duas coisas também, né? Na cultura ele pode curar a pessoa espiritualmente. Quanto à doença do não indígena, o febre, por exemplo, ele não vai curar. Ele só vai conseguir curar a doença dos indígenas, espiritualmente. Here is the traditional shaman, and these are real, the traditional now. Yeah, he is known and knowledgeable to cure people, right? However, if you have a non-indigenous disease, he doesn't cure you. You need a doctor, yeah, a medical doctor for that. For example, fever, he never would be able to make a fever goes down. Yeah, he need, but he will cure indigenous disease, spirituality disease, or any indigenous disease, but not the non-indigenous disease. Yeah. E esses, os anteriores, né? Agora a maioria está viva ainda, a minoria já foram embora. E são os pajés, né? E tradicional. This is the photo is the pajé traditional shamans, pajé. Some of them still alive, another one is already dead, but this is really important because this is the pajés picture of Kamaeda. Eles fumam charuto tradicional, cigarro tradicional. É tirado do mato. They smoke a cigar, which is made from the forest. Yeah? And that's what they have in the hands there, a big cigar. Se alguém inventar de fumar, ele pode ficar tonta, né? Yes, if you are not a shaman and try to smoke that, you will not go to film very well. Mas tem que permitir, tem que pedir permissão também. But to do that, you have to ask permission for them to do so. Yeah? Então, a gente fala vários, né, que existem na nossa aldeia. Por exemplo, tem Ipeiutato, Kamaiurá, a gente fala rezador, pajé, né, Moangyat, curador, Lapoayat, raizeiro, Moangyat, feiticeiro. Yeah, there's the different shamans. They have or shamans or healers or magicians in the village. I couldn't translate Rezador and Raizeiros, but I would say the Raizeiro is the people dealing with the herbs. Yeah, they know to do mix of herbs and make you feel better. And Rezador, they pray for you to get better, yeah? So it's a different function inside the culture, in that and that. So it's a different level of knowledge to be part of this group. Aqui é ritual Quarup, a gente fala Quarup. Quarup significa alegria do sol, para homenagear a família falecida, último luto, tirar luto. Yeah. These are the funeral ritual, which is very important for Kamaiurá, I know that. And the translation of the word Quarup is the joy of the sun. That is the last ritual to say goodbye to who is dead. Yeah? Is for the family to say, and he said the last grievance, yeah, the last grievance, yeah, grievance, yeah, and to say goodbye to the person, the deceased. Os dois cantores, eles têm que cantar todo dia, né, na todo esse período que está. Para alegrar o morto. E esse Quarup é o tronco, representa uma família falecida, que já morreu. Então, enveite, significa cintura, e esse daqui para colocar, e esse daqui para colar, e tem mais que eles colocam. Está representando uma família morta. Here is the singers, they need to sing. And to sing to the deceased, and this wood trunk is represent the deceased, and the things in the middle represent the belt, yeah, o cinto, né? Yeah. Represent the belt, and here's the body here, and you can see there's a necklace, yeah, and the top there's a coca which represent the head. Yeah, and the men's, two men's, they are saying for them to be happy. A pintura também. And the trunk is painted. It represents the body. Cada Quarup representa a família morta também. Aqui, por exemplo, tem 5 pessoas que já morreram um ano passado. E o ano passado, geralmente, morre e para ano que vem já está, né, tirando o luto. Então cada o tronco representa. Yeah, each trunk, each wood trunk that represent one family who lost one disease, one person, yeah? And they have 1 year before, and then after 1 year, that's when you say goodbye, yeah? And that's the way. And these are the families. Each trunk represents one family which would lost somebody, yeah? No Quarup, geralmente na nossa cultura sempre tem uma moça na reclusa. Primeira menstruação já vai ficar na reclusa. Isso vai se depender da família, fica 1 ano, né? E até ela entra, quando ganha a primeira menstruação, já entra na reclusão e pode crescer e se torna uma moça. Mas a franja, tudo é grande, o período que ela está presa, a franja dela pode crescer até ficar grande. Desde criança, também criança pratica, os meninos, né, tudo a continuação. Aí quando termina a festa, e aí tem que tirar a franja, significa que está liberado. Está liberado para andar, está liberado para namorar, está liberado para casa, tudo. During the Quarup, we have also the party of the girl. Yeah, the girl, the first menstruation, the first period, they go to a reclusion, and they stay there for a year, depend of the family, or 1.5 years. And the next Quarup, they come out. And when they come out, she doesn't have the hair is like that. She can't show the face, yeah? And after the Quarup finish, her hair is cut. And then she's free to marry, to have a boyfriend, to do whatever, because she's a woman now, yeah? The children also start and the Quarup participate the Quarup with some roles, and the little girls too. So when she go to the reclusion, she's a child, and she get out as a woman. And that way they represent that when they cut the hair. Ainda é virgem. But she's virgin, and she after that she can marry and have a boyfriend. Aqui é Jamurikumã. A festa das mulheres, somente as mulheres podem participar. Um homem não pode. Um homem não entra no grupo, somente, só a mulher que pode participar. This is Jamurikumã. It's the women's party festival, and only women participate in this event. Men doesn't become part of that. Aqui é a cultura. Não vira moda esse tipo de coisa. É uma cultura. Não existe. This photo is not a model, because some people say it's to everybody so beautiful, it looks like a model people. No, it's not. That is a real woman from Kamaiurá. Ela se pinta para alegrar o dono da festa. They painted the body. And dance to make happy the owner of the party. Cada dança delas tem seu nome, porque na nossa cultura não é elas que estão dançando, o espírito que está cantando, dançando. Each part of the dance has a name, because in my culture is not the women is dancing, is the spirit is dancing. Okay. Bom, agora aqui eu queria falar sobre um pouquinho da minha experiência. So I'm here to talk about my experience. Eu queria dizer que eu aprendi a falar a língua portuguesa muito tarde. I want to say I learned Portuguese very late. Com 16 anos de idade, eu comecei a falar a língua portuguesa. Eu nunca tive a oportunidade. Então, E quando eu comecei a estudar, eu não compreendia nada a língua portuguesa. Né? Porque era muito difícil. A língua portuguesa, para nós, é uma língua estrangeira. É uma segunda língua para nós também. E quando eu estudei primeiro, eu sofri muito. Eu não entendia, a professora falava. Na hora da avaliação, me chamava e eu tinha que me esconder embaixo da mesa. Né? E quando falava também, a palavra que eu aprendi quando entrei, que era presente na época. The word I learned was a word called present, which means gift, yeah? Aí, quando falar presente, presente é objeto. No presente é objeto. Para mim, eu entendi que é objeto. I need to, sorry, I need to break the translation here and explain because it's quite important. When he learned Portuguese, he learned the word present, yeah? But present has a double meaning in Portuguese. You can have a present as a present given to you, but in this cool setting, it's like, I'm here, present, yeah, I'm present, yeah, I'm here, right? So, but he learned present word as a present to gift. And every time the teacher say, Wary Kamaiurá, and he never say anything. So, because he couldn't say present, because everybody say present. And he thought, I didn't buy any present to my teacher. And then he thought, if he say present, he had to give a present to the teacher, yeah? So he never said anything because he couldn't figure out is to say he was in the classroom, but not to give a present, so. And he never said anything. And the teacher didn't understand why. E depois eu participei magistério, que a gente fala, né? And then I became teaching training. Eu acho que eu fui muito esperto, eu aprendi rapidinho a língua portuguesa a falar. Aí depois eu passei no vestibular, né? And then I passed through the vestibular, I don't know, it's like a big exam to get at the university, yeah? Me formei em letras. And I graduated in language, which called letras in Portuguese. I don't know if we have a direct translation, because in Portuguese we can do a degree called letras. And letras is a combination of linguistic, literatura, yeah, and creative writing, yeah, in one 4-year course. So he did that, but in Portuguese. Language and literature. Yes, language and literature. Yeah, yeah, and linguistic. O período quando eu saía, o pessoal achava que eu saía e abandonei. When I left, I get out from the village to do the train. People thought I left the community. E também eu acabei, quando demorei muito, a minha esposa, a minha ex-esposa separou de mim, vou embora, né? He was married when he started this journey, and then because they thought he lost his wife. His wife abandoned him because he was studying and not in the village, and he had 4 children left behind for him. Depois eu fiz também a minha especialização. And then he became a specialist. E depois disso eu fiz a graduação, pós-graduação, que é mestrado em linguística em Brasília. And then he became a postgraduate student in University of Brasília. Também doutorado, né? O ano passado terminei. And last year I finished. Isso. Então, a palavra-chave que eu tô aqui, que é autodeterminação, né? E hoje nós próprios mesmo a gente quer fazer, né? The key words I'm here for is to say these words, yeah? And today that's what you want to do. É porque a gente realmente que a gente quer nós mesmos, né? Nós indígenas, trabalhar para a própria comunidade. Work for the community. E porque a gente tem também autonomia, né? Because we are autonomous. Então, a gente quer trabalhar para a nossa própria comunidade. E sobre a revitalização da língua. Porque, antigamente, só o branco que ia lá, diz que fazia revitalização da língua, fazia, pegava os dados e depois vai embora, nunca mais volto para nossa aldeia. Before the white people come to my village and collect the data and write books and disappear and never come back. And they say it's a revitalization. Aí nunca deu resultado para a comunidade. They never came back to the community. Nunca teve retorno. Never return anything. Então, a gente quer fazer agora documentação. We are doing our own documentation. We'd like to do our documentation. Documentação sobre a nossa língua. Documentation about our language. Nossa festa. Our parties, nossa cultura. Our culture. E outros também. And então, agora somos, né? Agora somos, a gente se formou. E a própria comunidade pede a gente para a gente fazer a documentação das línguas, da cultura. Now we are graduated and the community asks us to do the documentation of our culture. Porque nós já cansamos, a comunidade cansou de ficar dando estado para não indígena, né? Nunca deu retorno para eles e até hoje não sei para onde que foi as documentações que foi coletado, por exemplo, meu pai historiador, minha mãe historiadora, meu avô sabe muito bem a língua, pegaram os dados e até hoje nunca deu um resultado, nunca viu o livro ou então DVD, uma coisa assim, né? Today we are very tired because many non-white non-indigenous came, many white researcher came to my country, my culture, collect everything, made books and DVD and everything, but we never had anything back. Pode falar? Estou tentando lembrar o que tu falou. Sorry, just did a white pop. Yeah. So, therefore, they never had any return for any research or anything, and they don't want that anymore. Agora, hoje, né, na profissionalização, e hoje somos, os Kamaiurá tem dois doutores, né, eu e o Paltu. The Kamaiurá has two doctors, myself and Paltu. Tem mais mestre também, já tá. There is one more master. Então, por isso que a comunidade pediu para essas pessoas que se formaram para que nós mesmos fazemos a documentação da cultura, a documentar a cultura. Yeah, that's why the community asked for these people already graduated to take care of the documentation of the culture. A cultura é viva e forte, então a gente, na aldeia, ele se vive assim, né? Todo mundo é pintado, todo mundo participa, todo mundo fala a sua língua, comida tradicional, então, e a gente vive desse jeito. Our community is very strong, everybody is participating culturally. everybody painted the bodies, dress up as a Kamairá. They participate of the party, and that's the way we live. E esse daqui, alguns livros que a gente trabalhou, né? Por exemplo, eu trabalhei a cultura Kamaiurá. These are some books we work with. Esse aqui é meu trabalho, eu peguei mais três pessoas. Pra... The first one is my work, gramática do Kamaiurá. People, and that's the gramática of Kamaiurá, which is... Moronetá Kamaiurá. História do Kamaiurá. História do Kamaiurá. E esse que foi o último que saiu, e aqui eu fiquei triste por causa que eu trabalhei tanto e eu fiquei 5 anos, quase 10 anos voltando para a minha aldeia, ficava na cidade para construir e, como é que fala, traduzir, né? No final, que a pessoa, pesquisadora, linguista, me colocou como ilustrador. This book is special because I worked like 5-10 years on that. Come out from the village and out to the place and translate and write and everything. And at the end, the author is the researcher and I'm illustrator. Ela não colocou como autor do livro. He is not author in the book he wrote. Então, então a gente trabalhou. E aqui a gente trabalhou muito, outros professores também. Eu traduzi muitas, né? Da língua para a língua portuguesa. Então, quem fez, então colocou só essa, o nome. The researcher from the who did that is the authorship, but not him. Okay. Yeah. De acordo com o que a comunidade pediu, né, sobre a revitalização, fortalecimento, os Aweti Kamaiurá estão pedindo para a revitalização da língua e cultura, né? Através da revitalização, a gente quer fazer um projeto. Através do projeto, a comunidade quer, que nunca aconteceu até hoje, oficina, né? Oficina de artesanato, música, pintura, instrumentos musicais, construções da casa tradicionais e todos, né, instrumentos tradicionais para casa e pesca. These are what the community asked me to do. Yeah, the Aweti Kamaiurá, they would like a revitalization project. Yeah, about the language and culture. And one thing they never happen in the village is workshops, which do things like handcrafting, music, painting, body painting, dance, how to make the musical instruments, and how the house, traditional houses are built, and how the instruments for hunting and fishing are made. Because that the young people are not learning that anymore. That's why they need a place to do that. Yeah. So that's what the community are asking them to take lead of that. E outra coisa também que cada vez mais os cantores, né, estão indo embora, já estão morrendo. Yeah, and the music is very important, and the singers are dying, yeah, and the music dying too. So they need to be able to learn, to pass on to the young generation. E a gente não tem instrumento no sentido, como é que fala? Não, as máquinas eletrônicas para gravar. Né? Ah, yeah, we don't have the equipment. Equipamento. A gente não tem equipamento para gravar, para filmar, né? A gente aprende oralmente. Oralmente, na oralidade, yeah, né? We don't have equipment to aí, we learn every day. Mas aquela pessoa que aprendeu na oralidade, mas a gente nunca assim, a gente nunca pensou o que vai acontecer amanhã. Yeah. Por exemplo, já aconteceu. Aprendeu, se formou, um rapaz já se formou e amanhã levou acidente e yeah. foi embora. Yeah, for example, we don't have a record to record things, and because the things are transmitted orally, for example, a young guy learns all the music, they become a singer, but 1 week later they become, oh, foi uma semana depois? Isso, morreu. 1 week later, after he got the graduation of musician and the village, he died. So. And then all this knowledge gone, is that so? Então, so that's why they really então ele levou a música, todo o conhecimento junto com eles. Não? So he died and got everything with him. Nós perdemos tudo o que ele aprendeu. And we lost everything what he learned. Se tivesse pelo menos a câmera e o gravador, talvez a gente estaria com a cópia da música dele. And then we could have his music. Pronto. Yeah? Uh-huh. Ah, sim. Sobre, né? Para isso a gente quer também a construção de livros, né? Muitos, até mesmo nós professores, a gente fez muitos livros sobre a história das plantas, da pescaria, da história da como surgiu a nossa origem, tudo isso. E até hoje a gente não consegue publicar como material didático. Yeah, we have written a lot about our history, a story of the beginning of everything and the story of the fishing and the plants, the medicine plants, but until now we can't publish that. A gente pediu apoio para a Secretaria de Educação. Ele sempre deu resposta que não tem recurso para publicar. Yeah, we have asking support to the Education Secretary, Education Office, and they said they don't have money for that. A gente quer também construção do acervo, né? Onde a gente pode. We would like to have a physical place for the archive. Yeah. Porque, como falei anteriormente, a gente já cansou de, né? Muito, nunca deu resultado. Agora, as próprias comunidades querem construir o acervo. Because, like I said before, there's not the research come in our village. They never get returned. Everything is taken away. We don't have anything in the village. Lá a gente quer colocar as fotos, línguas, né? Línguas, I think books about the language. Vídeos. E a gente quer que se a gente quer tudo que foi gravado, pegaram os dados, que foram pesquisados pelo pesquisador, a gente quer pegar de volta. Everything was made before we'd like to have in there, yeah? Okay. Yeah. É isso. Tu quer falar mais a minha coisa, não? Acho que tá. Yeah. So, that's what. Me fala. Angavite oroko tai. Aí você fala. O papo acabou. Thank you. I'm sorry my translation because I think I broke all the laws of translation here today and I tried my best to give a sense what he's talking, yeah? So I hope it was clear enough to understand how how things fit together, what he really wants to say. So thank you very much to be so patient to listen to me. Thank you. Opap. We have some time for questions. Vera, if it's okay, I might let you. Yeah, absolutely. So if anyone has any here, there. Yeah. Lucy Secchi is with the Summer Institute of Linguistics. Yeah. I know. Are they being? Is this group being Christianized by the SIL? No. Thank God, no. No, not in Kamaiurá. No, not Kamaiurá e Aweti. Some part of Baixo Xingu, né? O povo que está virando mais crente e religioso é só do Baixo Xingu. Baixo Xingu. Yeah. Alto Xingu, fortunately, they are not really, they didn't succeed, yeah, because they are so strong culture. So they really believe in Quarup, they really believe in the river, they really believe in, so it's quite, it was really hard for the missionary to break that. But there are other cultures down there which are more sensitive to, I think, because of contact and how they destroy, because these groups are very protected, because Villas Boas did see it's coming, yeah? And he really did a good work to protect them in Alto Xingu. But down there, you can see there's a lot of conflict, and it was easier for breakdown and the religion come in. So nowadays we can see a lot of evangelic, very strong in that area. But not in this area. You can see in this area, shamanism is very strong, feiticeiro, witchcraft, everything's in there. The religion didn't break that up yet, not yet. Dan Everett came here a few years ago with a suya. Yeah, he's over here. They were begging for money to buy tractors and start agriculture. Is there any suggestion of that in the Upper Xingu? Not really. They're always in need of that. It's obviously because they are small community in the middle of nowhere. That's the way they try to survive. But no, not really. They really try to survive on these things, but not on that level. No. What we ask, what I'm asking, is just if somebody wants to buy these things, nothing big like that. But if somebody here gets a bigger donation, they don't go to say no. Yeah, but these people are really try to survive in a very bad economic country we are economically at the moment. But they are very proud of themselves, how they are, yeah? So they have a very strong proud to be Kamaiurá and Aweti, yeah. What are the houses made of? Ah, yeah, that's the thing I neglected in my translation, because I don't know the name in English. It's yeah, sapé. Como é que eu traduzo? Sapé. Adobe? No. No, I don't think so. It's a piece of grass. Thatch. I think so, or something like that. It's a piece of grass. They grow that, and then sapé, and then they dry. It's very difficult to process that to make a house, yeah? That's why one house is take like 8 months to be built, and the whole community is involved on that, so. And if the house is good, because in Xingu is very hot, really hot. And this house is very cooler. When you go inside, it's really like, oh my goodness. That's why we spend almost the time inside. Yeah. Some of us are training to be language documenters ourselves. And what, as a non-native, non-indigenous outsider, what is wanted from a language documenter. Ok. Ele está perguntando que eles estão sendo treinados para ser documentadores de línguas, né? Então, na tua opinião, o que precisa para que ele seja um bom documentador de língua, na sua opinião? O que precisa para fazer para vocês para que seja considerado um bom, não um ruim? Na comunidade? Para vocês, o que, que ele deve fazer para ele ser um bom documentador? Primeiro é respeitar a cultura, né? First is respect the culture. Porque respeitar a cultura, a língua também. Respect the language too. E também ser pesquisador da própria sua língua, da sua cultura. Então, a comunidade que decide. E eles também respeitam muita gente, né? Eles veem que a pessoa, por exemplo, minha comunidade, eu acho que convive, não sei se a minha postura, ou então a minha capacidade, a minha habilidade, e eles falaram, você tem que fazer isso. Eu me mostrei também, né, como é que se escrevia a língua, e aí todo mundo gostou de você mesmo. I tried to translate an interpretation form, yeah? Not what he said, but what is complicated to translate by word, you're not going to understand anything. So he said the best thing is you respect the culture, respect the language. The idea you do your own language in case you are minority, but you need to gain the trust of the community because they will the one give you the permission to do so, and they give you the support to do so, and that's the way he become like that because the community start trusting him. He can do that and pro the community and favor of the community. So that is very important. I think the key word is the trust. I guess the question was more, what is the role for outsiders? I mean, he talked a lot about what somebody inside the community. Yeah, but that's what I asked. Isn't that what you were? He was asking. I want to understand, as you outsider go inside of the village, what the role as you as a documenter? Yeah. Well, is there a role? Yeah. Ele quer saber qual é o papel dele como pesquisador de fora dentro da tua aldeia. O que precisa para ele ser considerado pela tua comunidade, ser um bom documentador? Por exemplo, ele no caso dele, né? Yeah. Anybody, mas uma pessoa de fora, vir para a tua aldeia, por exemplo, na tua opinião, o que precisa? O que vocês vão olhar num pesquisador para deixar entrar na sua aldeia? Não, a gente... Qual o papel dele na sua aldeia como documentador? Primeiro, a gente tem que ganhar a confiança dele, né? Thing is the trust. Se realmente ele é bom. And they'll check you if you are a trustful person. E nós também, assim, a gente procura saber se a pessoa que ela é um pesquisador e realmente pode ajudar a gente, né? E pode. A gente procura saber toda essa história dele. We try to understand the whole what he is. Porque realmente. The issue is, he talked about the fact that outsiders had come and taken the language and gone, and he's doing all this work. Yeah. So some communities would say to the outsiders, go away, leave us alone, we will do it ourselves. Yeah, but not in the case, it's not the he's, that's why he can't understand what I'm asking. He doesn't want nobody come, no. That's why he's here, yeah, he's welcome, but the main role is established, is to make sure you will not be like the not ones, go there, collect everything and disappear. And I'm going to tell you why personally. These people are a small community. When they get a relationship with you, it's truth relationship or truth and things of human beings should be. And they really care for you, yeah? And you live in their house and you establish some emotional intimacy with the person for years, yeah? And then suddenly you disappear completely and their family and people say, why these people doesn't come to me? Imagine in your house, you open your house and I go to your house and stay 3 months with you, sharing your life, share everything, yeah? Somehow or another we go to connect it emotionally. And then secondly, I leave you and never go back to you anymore, how you feel. The relationship is the same. So I think it's basically largely emotional and the practical thing and the professional thing, like Peter says. Yeah. So I think these things have to be together, and many research doesn't really think about that, and it is important because it's part of what we do. Yeah, and we are not work of language only. The language has a speaker, and the speaker is more important than the language per se. Yeah, although our object is the language and the culture, but there's people who speak that language, and they don't take that difference. And I think that's what the big thing. Yeah, I don't know. Para entrar também na comunidade, vocês nunca devem interferir a cultura deles. Oh yeah, and another thing is, for many, you should be careful what you say in terms of indifference, what they do, yeah? So many, I have so many cases of people say, oh, this is wrong to do that. E não pode mandar na comunidade. And then go tell the Cacique, oh, you do it wrong, or things like that, yeah? In this village, there's a lot of issue with a lot of things, and people think it's wrong to them to say, like you said, the religion come and say, oh, that religion is wrong, you need to learn my religion, and things like that. We impose our way to live in terms of the way they live, so they should don't do that. I'm sure that the community is used to outsiders coming and teaching them how to do things, like yes. How to civilize them. Yeah, that's what he said, you should don't do that. What would you tell Westerners or Americans about how they can do things? Ok, por exemplo, todo mundo vem lá e trai de modificar, falar o que você deve fazer, mas você, como Kamaiurá e Aweti, o que você fala para que as outras fazem? O que você, como faria isso? Você fala para outra pessoa se comportar como deveria ser, como eles deveriam agir? Se comportar? E por exemplo, se eu vou lá na aldeia e falo assim, não, Ari, é errado usar isso, é errado fazer aquilo, tudo que os colonizadores falam que é para você fazer, né? Mas agora é o contrário. Você, como falaria para essas pessoas, como elas devem agir? Para aqui, né? Quando entrei, eu vou contar um pouquinho. Foi isso que eu nunca interferi a pessoas, quanto, por exemplo, quanto a pessoa... Vamos falar da religião. A pessoa rezando. Na minha cultura não existe isso. Se a pessoa está gritando, eu não vou interferir. Ah, para, você está gritando. Não. Eu acho que eu tenho que respeitar. Por exemplo, on the religion side. If I go to a place and the person praying very loud, yeah? So I'm not going there and tell, stop, you should don't do that. A gente não pode fazer. Because we can't do that. We don't do, but we are not say to you to don't do it. So. E eu sempre fui respeitando a cultura de outro povo. I always respect the culture of somebody else. Por exemplo, também, eu chego aqui, eu respeito a cultura, eu vou vestir igual vocês e eu não vou ficar pelado, né? Por exemplo, I come here and I put clothes on, I'm not going to be naked. E eu também não vou pedir para vocês ficarem pelados. And when you go to my culture, I don't need you to take your clothes off. Então, acho que eu respeitar, é a maneira de respeitar a pessoas, né? A sociedade. Respect between the groups. Porque muitas vezes a pessoa que foi para lá interferiu, né? Tem gente que fala, você tem que parar de falar a sua língua, fala a minha língua. Aí todo mundo fica bravo. Então essa pessoa rapidamente são expulsada da aldeia, tem que voltar. Então é isso. Fala português. Quando a gente se casa, as mulheres vão fora ou ficam na aldeia? Ou na aldeia, sim. Vai, responde, tu responde. Na aldeia. Fica na aldeia. A pessoa que vai fora para a aldeia, eles vivem na oca. junto com a gente. Pesquisadores, pode ficar... Não, quando a mulher casa. Ah. Quando a mulher casa, para onde ela vai? Ela vai para... Ah, é, a mulher casa com misturada? Ah, qual mulher? Casar com quem? Depende de casa. Não, não sei. Se podem casar assim, com a gente da aldeia ou não? Pode casar com a gente da aldeia, pode casar com qualquer um. Sim, sim. Mas... aí... mas tem que ganhar primeiro a confiança da comunidade. Yeah. If you married with a foreigner, you have to gain the community trust, and then you can live in the community, or you go live in the city. Many people are living like that. No, but I was thinking, do people? Is there a requirement to, or is it okay to? E hoje pode todo mundo só se casando com outra etnia. Yes, I mean sometimes certain villages you're so that there's not so much intermarriage. Oh, no. In this region, everybody married everybody. There's a lot of ethnical marriage between the group and Alto Xingu, and also outside Alto Xingu. Yeah. It's quite a common practice. No. And in Brazil history, I think, and the communities, they always intermarried, always there. Yeah, you can see the normal row is the kinships and things not married with brothers and sisters. Or there's a lot of fights between one and another historically, but all the intermarriage is very common. Yeah. Tell our story about Wary. Yeah, Wary is married with a Vilma do Pataxó. He's married with another ethnic lady, yeah? The first wife, who left him when he started studying, was from the village. A primeira mulher foi da aldeia. Kamaiurá mesmo. Yeah. The first wife was Kamaiurá, and then she left him because he was not there very present. He was studying, yeah? And then his second wife now is Pataxó, which is another ethnic group from Minas Gerais. Antigamente não se permitia casamento com outra etnia. Long time before the contact, it was not allowed to marry. Mas eles brigavam muito, né? Porque antigamente um aguerria com o outro, um matava o outro. Because before people was killing each other, yeah? Each group was a war time at that time. E aí. Which language does he speak to his wife? Qual a língua que tu fala com a Vilma? É português. É português. Né? Ah, português. E ela está aprendendo a minha língua. And she's learned his language, and she's become a master. She's finishing her master this year. Yeah. But because Pataxó is in Minas Gerais, it's a grupo. I think a few people. That's a very endangered language. Really, I think it's very few people speak the language now. O Pataxó está excluído também, considerado que já perdeu. Morta, né? Morta. Yeah, he said now it's a dead language. Yeah. Aí ela não fala a língua dela. And she doesn't speak the language. On the note of people now not being at war with each other, we'll finish the formal question session here. But please, there's a really cute little pottery set there and some jewellery if you'd like to have a look, or just chat with Wary or Vera. We will slowly migrate towards IOE as usual, so please join us there if you would like to continue chatting. And once again, thank you very much, Wary, and thank you, Vera, for interpreting for us today. Okay, thank you.